Eu vou ao mercado mais ou menos uma vez por semana, porém, na última semana eu fui na quinta-feira. Fim de semana pra mim é super corrido, então hoje eu preciso separar as coisas, porque senão as verduras que eu trouxe vieram só pra morrer aqui. Primeiro eu tenho essa missão, guardar todos esses vinhos. Fui pra São Roque no fim de semana e trouxe muitos vinhos. Ah, aliás, meu marido já colocou a prateleira aqui, então tem isso também pra fazer, mas o foco hoje é a geladeira. Pra mim, panela na geladeira deveria ser crime. Prefiro tirar as coisas da geladeira pra depois ir organizando. A porta tá do jeito que funciona.